感じさせます気持ちが押せられない私たちの
Olá, gente. Gente, eu fiz uma coisa errada. Era pra ligar a minha boneca 3D. Só que eu esqueci. Eu tenho que ligar primeiro pra depois ligar o PS pra ela aparecer aqui. Mas como que eu esqueci? Então vai ser PNG. Bom dia a todos. Como que vocês estão? Bom dia, capivara. Tudo bem? Agora tem umas coisas novas. Agora, eu acho que você percebeu, né? Que agora a Rosalie... A Merinda tinha duas bonecas. Opa, eu esqueci. Peraí, eu esqueci que agora essa marca, eu vou ter que... Eu esqueci de tirar essa marca aqui, o patrocínio. Eu vou ter que dar tempinho esse patrocínio. Ah, eu tô bem, capivara. Eu tô muito bem. Então, aí eu montei tudo aqui porque vai ter umas novidades aí, né? Então, eu resolvi mudar tudo de uma vez. Animei pra caramba, né? Então, agora a Biana agora vai ser a principal, né? Porque tinha duas. Ah, que legal! Bom, aí ontem eu tinha que fazer tudo direitinho. Até arrumei, né? Fiquei muito tarde arrumando essas coisas, mas valeu muito a pena. Bom, então eu coloquei categoria só na conversa, porque eu queria mudar um pouco das lives, né? Porque, opa, tudo bem, Zero? Opa, tudo bom? Bom dia! É a primeira vez no chat, né? Seja bem-vindo! Bom, eu coloquei na categoria de conversa, né? Pra mudar um pouquinho, né? Então, né? É verdade. Poxa, e aí, gato? Mudei de nick. Ué, você mudou de nick? Ué? Pera aí. Vixe Maria... Aí você mudou de nome, aí eu complicou pra mim. Mas, ué, peraí. Ah, tá. Ah, você tá falando com capivara, com Bolsa Família, né? Opa. Ah, Ah, tá, entendi. Ah, então você... Ah... Peraí, se você é streamer, eu vou conferir agora o seu canal aqui. Ah, você é VTube. Vou te seguir também. Aí, ó, ganhou. Eita, nós eu fiz besteira. Ah, não fiz besteira, não. Pensei que eu tirei meu negócio aqui. Não peguei do Genshin. Ah, tá. Peraí, é que eu... Ele... pego da onde, então? Ah, não. Eu peguei o fui lá no link aqui que você colocou. Deu SH, né? Você deu SH, né? Ah, não. Você deu SH, sim. Aí eu fui lá no canal dele agora. Agora eu tô seguindo ele. Mas, enfim, seja muito bem-vindo, tá bom? O seu nome é Zero, né? É zero, né? Ah, tá, entendi. Bom, pode ficar à vontade aí na live, tá bom? Se quiser divertir um pouco, quiser pegar aqui na loja, eu falo atrapalhar, mas é trabalhar de bom, tá? Não é de ruim, não. Mas se quiser apertar esses negócios aqui do Spy Family. Então tá, gente. Bom. Que bom que vocês estão bem. Que bom que vocês acordaram bem. Que susto. Eu assustei. Bom, enfim. Ai, droga. Eu esqueci de pegar a... Ai, meu Deus. Espera aí que eu preciso pegar o copo.
Pera aí, rapidinho. Você diz Spy Family? Sim, é porque eu sou muito fã. Pera aí que eu vou. Oi, Yu-Gi-Oh! Pera aí, só um minutinho, Yu-Gi-Oh! Eu vou pegar água porque alguém resgatou. Então, eu vou ter que pegar a garrafa, né? Só que como que eu esqueço? Aí eu vou ter que estar preparada. Hoje não deu. Pera aí que eu vou pegar. Ah, obrigada, Yu-Gi-Oh! É, ele disse que vai trabalhar, né? Tô indo trabalhar, vou deixar aberto aqui. Oh, muito obrigado pelo look, Yu-Gi-Oh! Bom, pra quem. Eita! Ah, não acredito, gente. Gente, vocês não vão acreditar. O meu microfone, ele saiu da mesa. Ai, que cagada que eu fiz. Pera aí, gente. Vocês vão ouvir uns barulhos? Eu fiz. Ah, não. Oh, caramba, agora eu não sei o que que eu faço da vida. E pior que prendeu aqui. Não, agora deu certo. Agora eu não posso mexer mais nada, senão vai cair aqui tudo. Oh, meu Deus, e ainda meu pai prendeu um negócio aqui para não sair, mas saiu. Oh, meu Deus. Maika anda igual os bonecos do. Pois é, né? Pois é, deixa eu ver. Então, bora, amiga. Eu amo Spy Family. Ah, eu também. Eu coloquei tudo Spy Family. Bom, então, gente, hoje eu vou jogar o Genshin porque eu coloquei os negócios lá do. Ah! Ô Zero, você tá lá no Discord? Se quiser entrar lá no Discord pra saber tudo mais as lives, seja bem-vindo lá, viu? Eu não sei se você falou. Ah, não, é a primeira vez que você tá aqui, né? Acho que eu tô confundindo. Mas enfim, qualquer coisa, se quiser aparecer lá, fica à vontade, viu? Ah, deixa eu ver. Falta só dois episódios para terminar. Ó, aqui, ó. Olha, posso ser sério. Na próxima folga do meu pai, eu vou assistir junto com meu pai do Spy Family o episódio inteiro do parte 2. Eu não assisti porque eu tava esperando. Eu enrolei porque tava na correria, já que ontem foi o meu. Ah! Não, não é do Spy Family, não. Ah, beleza, tudo bem. Mas qualquer coisa, eu tenho o cronograma aqui que eu atualizo. É que dia que tem as lives. Mas não tem problema, não. Mas enfim, né? Eu tô vendo que tem gente aí. Sejam todos bem-vindos. Bom, agora eu vou jogar o Genshin. Deixa eu abrir o Genshin. Dessa vez eu mudei a boneca. É, eu sei, aí no Brasil tá de manhã, né? Aqui, no caso aqui no Japão, já é de tarde, né? Na verdade eu ia começar 10 horas, mas aí eu resolvi 10 e meia. Ah, sim. Vou colocar agora Genshin. Ué, eu escrevi o nome errado do jogo. Pronto, eu coloquei. Depois você me avisa se a categoria deu certo. Então eu vou colocar o Genshin agora. Cadê o Genshin? Aí. Mudou? Não sei se mudou. Ah, eu tirei meu negócio aqui. Por isso que não tava aparecendo. Ah, mudou, mudou. Ainda bem. Então bora lá então, né? Eita, cadê o jogo? Ó, ainda tô no nível baixo, viu? Acabei de chegar no 35. Ai, acabei de chegar não. Acho que foi semana. Semana passada? Não, semana passada eu não fiz live. Foi na outra semana passada. Aí eu consegui chegar a 35. Aí agora eu vou chegar a 36, né? Por enquanto eu vou ficar aqui no quarto até atualizar o jogo. Atualizar o jogo não, pra entrar, né? Porque trava.
Agora sim. Abri a porta, né? Deixa eu só ver um negócio aqui no Discord pelo celular, porque se caso der algum problema no celular, no Discord, né? Tá entrando no jogo aqui. Se eu sair agora vai travar tudo, pelo amor de Deus, tudo trava. Tá, agora eu vou entrar no jogo. O jogo tá sem som, que estranho, por quê? Eu, hein? Peraí que eu vou ter que colocar no controle aqui. Ué, cadê? Ué, realmente tá sem som. Ah, não, o jogo apareceu aí. Agora tem que entrar de novo. Vixe, agora não, agora sumiu o chat. Agora apareceu. O som do jogo tá saindo? Tá, né? Ah, tá. Eu pensei que eu desativei. Ok, né? Vamos pegar os prêmios aqui. Olha, dá pra pegar a roupa. Da Lisa? Ah, nem. Ah, que coisa. Será que eu consigo pegar? É, se eu tentar, né? Eu não sei se hoje eu vou fazer a missão principal, porque é muito longa, né? Ah, deixa eu ver. Eu acho que eu vou tentar pegar a roupa dela. Bom, vamos lá, né, na biblioteca, que é onde que ela fica. Ué. Ué, onde que é essa missão? Nossa, é bem longe, hein? Ah, tá. A missão tá pra cá. Depois eu tenho que ver se tá tampando a minha boneca. Deixa eu ver. Como que eu posso descer aqui? Aqui. Muito perigoso. Ué. Tá, cheguei. Vamos ver o que que a gente tem que fazer aqui. Oh, beleza. Obrigado pelo look. Deixa eu só ver se tá atrapalhando. Ah, se bem que não tá atrapalhando. Eu acho que eu vou mudar um pouquinho. Cadê ela? Aqui. Eu vou esticar ela aqui, ó. Nesse lado aqui, né? Acho que não vai atrapalhar. Aí. Agora sim.
そのような依頼は今のところありませんが、こちらに比較的簡単な住民リクエストがありますよ。報酬は一軒あたり数万モラになります。数万モラか、ちょっと物足りない気がするな。Bebi água já? Bom, como sempre a minha boneca vai tampar, né? O que eu tenho que responder, né? Peraí. Como assim, Caldau? Ah, tá, você tá falando do tempo, né? Não. Aí você vai querer me matar, né? Quanto mais mora, melhor. Ou queremos algo um pouco mais lucrativo. Ah, claro. Aham. そういった依頼がお望みですか。そうですね。最近スパンタマット学院が地脈調査プロジェクトを立ち上げて、優勝で志願者を募集しています。スパンタマット学院には地脈研究を専門とする学者が多く、地脈データの需要も高いです。そういった理由から地脈異常を調査するために秘境に入ることがよくあります。ただ今の時期は学院の学生だけでは人手不足ということもあって、多くの志願者を募集せざるを得ないようです。彼らの報酬はとても高額な分、志願者に求める素質も厳しくなっています。Tá, quais são? Então, 興味はございますか? Tá, quais são os requisitos, né? では、募集要項を確認してみましょう。まずは一種類以上の武器を巧みに扱えるか。Tá, tenho habilidade com a espada de uma mão. Ou, na verdade, tenho experiência com todo tipo de arma. Vixe Maria. Não, se fosse por mim, eu acho que sim. Mas a personagem que eu tô usando, não sei. 素晴らしい。では、元素への理解はあるか。元素力が扱えるか。Sei bastante sobre reações elementais ou tenho experiência em usar energia elemental em batalha. Ah, geralmente eu tô usando a Raiden. A Raiden é elemento elétrico. É, de energia. Ai, Tabibito-san nara mondai nasasou desu ne. Kochira de touroku shimashita.それでは後ほど志願者の方に必要な物資と報酬を手配しておきます。具体的な依頼内容はガフォーさんからお聞きください。ただあの方は本日重要な来客対応がありますので、おそらく教令院にはいらっしゃらないと思います。院内の来客対応の流れを考えると、今日は多分プスパカフェにいらっしゃるでしょう。来客の対応が終わった後にお話を聞きに行くのがよろしいかと。まったく、志願者を急募しているという話でしたのに、途中で来客対応に出向いてしまうとは、一体どれほど重要な人物なんでしょうか。OK。Deixa eu ver、onde que a gente aqui? Ah, bem pertinho, não preciso teletransportar.ここのコーヒーには詳しいのか。もちろんよ。私が昔よく飲んでいたものですもの。よく知っているわ。ガフォー先輩。いえ、今は兄弟子として呼ぶよりガフォー先生と言った方がいいかしら。私たちもう古い付き合いでしょ。どうしてそう延々と他愛もない話をするの。昔話をしたかと思ったら今度はコーヒーの話。何か言いたいことがあるなら率直に言ってくれていいのよ。あの人がオイラたちの探してるガフォーさんだと思うけど、他の人と話してて取り込み中みたいだな。
しょうがない。少し待つか。いや、別にこれといった事情などないんだ。ただ、君が教練院を離れてからというもの、当初のプロジェクトと計画からは頼りになる人がいなくなってしまってね。ジュライセン先生も君のことを大切な弟子としていつも評価していただけに失望が大きかったみたいだ。リサ、君が教練院を離れたことは本当にもったいないことだった。君ほどの才能と知恵を持つ者があのまま教練院に残っていれば、今ではハーバッドの地位にいたかもしれないのに。É a Elisa? Ou o que ela está fazendo aqui?私の予想が正しければ、あなたは昔の話を持ち出してここに連れ戻そうとしているのかしら？聞いたところによれば、今はモンドのスピロス騎士団で図書館司書をしているそうじゃないか。僕から言わせてもらえば、とんだ役不足だよ。自分の時間を浪費すべきじゃない。どうして司書なんていう小さなことに頭を使うんだ。君の時間はどう見ても貴重なものだというのに。君が学院に戻ってきてくれるなら、すぐにでも君を責任者として迎えるプロジェクトが入るのだろう。Oi, Elian, tudo bom? Boa noite. 今こそ学院は人を必要とし、重要なプロジェクトを。あれこれ言ったけど、結局は私をここに戻したいということね。ジュライセン先生も、あなたがこんなことをするなんて思わなかったでしょう。いや、実は恩師も以前から君に戻ってきてもらって、院内の仕事をしてほしいと考えているんだよ。あら、そう？ガフォー先生、人を騙すのはよくない。Gente, que música é essa de romance? 私がなぜたった2年在籍しただけで学院を離れたのか。Parece um encontro, que é isso? Essa música? だから、そんなお願いをするなんてありえない。モンドの生活を捨てて、ソロン派学者の身分で教練院に戻る。知恵を求めるために必要な代償はもう自分では払えないわ。つまりもう私を連れ戻そうなんて思わないで。うわ、リサさんってソロン派の学者だったのか。カピバラ。そんな話聞いたことなかったの。Fale baixo ou shh, Paimon. Nossa senhora, Paimon é apavorado pra caramba, viu? それから司書はとても大事な仕事よ。時間を浪費しているなんて思っていないわ。知恵は世界の隅々にまで秘められている。一滴の中にある知識を軽んじてはならない。これは先生の口癖だった。Esse nada aí... 優秀な学者は細部を見落とさないわ。Eu vou descobrir, viu? ガフォー先輩、depois, quando você for dormir, eu vou puxar seu pé à noite, viu? Qual que eu fiz com os meus amigos aí? そこの二人、私たちに何の用かしら？リサさん、こんにちは。Peraí, aproveitar aqui que tá assim, é porque eu ia fazer depois, mas eu não consigo. Eu queria ver se tá aparecendo um negócio aí que era pra aparecer. Parece que pelo jeito não tá aparecendo, não. Não tá aparecendo, não. Ué, gente, será que sumiu? Acho que sumiu, né? Eu acho que eu fiz errado aqui, né? Porque eu coloquei o fixado no Discord. Eu acho que sumiu, né? Aí eu coloquei ocultar pra mim, né? Pra não aparecer pra mim. Mas eu não sei se pras outras pessoas aí no chat tá aparecendo aí. Mas enfim, bora continuar o jogo, né? Ué, eu apertei errado. Você sumiu pra mim? Quer dizer, sumiu pra mim não, sumiu pra você?
Eu vou colocar fixado, então. De novo. Acho que eu apertei o botão errado. Eu que boto com o tempo. Pra mim... Também sumiu. Sumiu? Ué. Pera aí, deixa eu... Acho que botou com o tempo. Não, não. Eu não coloquei com o tempo. Eu coloquei... Ué. Então eu errei. Então é assim. Ih, fiz errado de novo. Pera aí. Aí. Aí, pronto. Só deixa eu ligar o chat aqui que eu fiz errado. Errado não, que eu... Ok, beleza. Acho que agora foi. Ah, faz um bom tempo, Lisa. Olha, eu disse, né? やっぱりあなたたちだったのね。 お久しぶりね。 かわいこちゃんにパイモンちゃん。 いや、レッサメン。どういったご用件で。 あれだ。 オイラたちはスパタ。 スパンタマット学院の地脈調査プロジェクトに参加するために来たんだ。 さっきエフェンディさんのところで登録してきてな。 E é por isso que acabamos nos deparando contigo, Lisa. Ou, não queremos interromper a conversa de vocês. É. Poxa, eu nem percebi se ela tinha olho verde, hein? Apenas como voluntárias de projetos. ガフォー先輩、学院の内部はそんなに人が足りていないの？それとも外部の人間を必要とする計画でもあるのかしら？いやいや、これはあくまで通常の地脈監視プロジェクトにおいて必要なことで、すべて安全基準にのっとっている。 地脈のデータを集めるには大量の人手を割くしかない。こちらとしては、君が戻ってきてくれて、ジムの一部でも手伝ってくれれば、こんな苦労しなくても済むんだがね。私の記憶では、地脈のデータを集めるには秘境の奥深くまで入らないといけないわ。その危険性は決して低くないはず。 Esse aqui eu acho que é tipo um evento para pegar a roupa dela. Aí eu cliquei, eu vim aqui no nessa missão. Não é missão principal, é a... Aí você libera a roupa, eu acho que é de graça, hein? 私はあなたの期待に応えることはできないわ。ほんの少しの挽回の余地もないと。あの時、私は自分の考えを貫いて教練員に別れを告げた。このことを後悔はしていないし、これからも後悔することはないでしょうね。長らく会っていなかったから、気が変わっていて違う反応が返ってくるかもしれないとも思ったが。 リサ、君は昔と同じで相変わらず頑固なのだな。君がそのように言い切ったんだ。僕が無理に説得する必要もなくなった。なら、これ以上邪魔しない。Assim, na minha opinião, eu acho que ela é meio fraquinha. Tem algumas coisas que ela é boa, né? Mas é meio fraquinha. Mas vou tentar pegar a roupa e também tentar subir de nível, né? Quanto mais faz algum evento, alguma coisa assim, sobe de nível, mais libera missões principais, né? Sem precisar explorando as coisas, que é mais demorada, né?
Recrutador? Ou você se refere ao garfo? Eita, eu ia chamar o cara de garfo. Ah, mas parece que tá escrito garfo. Não sei pronunciar em inglês mesmo. Deixa eu ver. Eu perdi o evento de ganhar a roupa da filha. Ixi, eu nem sabia. Deixa eu ver aqui. Vamos fingir que a gente não sabe. Ué, pensei que ela ia falar alguma coisa. Garfo. Na verdade tem dois O, né? Ah, entendi. Por que você decidiu deixar a academia? Caramba, gente, pode ser muito estranho que eu vou falar, mas eu tava com saudade de fazer uma live, não sei porquê. Depois das 10 da manhã. Esse é o estilo da Lisa. Tá, você conta para... Ih, será que a minha boneca vai tampar? Não sei se vai tampar. Ah, não. Graças a Deus. Tá, não estou tão ocupada. Ou, talvez mais tarde. Vixe Maria, que pena. É bem raro nos encontrarmos. Tá, vamos logo, né? Olá? Kawaiko-chan mo, watakushi to issho ni kankou ga shitai to iu koto kashira? Sore nara yokatta wa. Koko suujitsu wa Sumeru City o kankou shite,
最後はガンダルバン村からリーウェを通ってモンドに戻るつもりよ。もしかしたらスメールシティやガンダルバン村で不意に会うかもしれないわね。あら、そう考えると予想もしていないところで偶然出会う方がロマンチックだわ。旅の雰囲気にもぴったり。もし私を見かけたらぜひ声をかけてね。そうじゃないとお姉さん寂しくなっちゃうわ。Ai, finalmente. Tá. O que que eu tenho que fazer? Tá, eu tenho que sair daqui. Obrigada pela água. Tá, ok. Agora vá para a floresta. Ok. Agora virei Chapeuzinho Vermelho, né? Depois o Lobo Mau vai me atacar. Nossa, é lá longe. Meu Deus, pera aí. Ah, é aqui. Pera aí. Deixa eu ver se vai ter a cutscene, não. Tá, não vai ter cutscene, graças a Deus. Deixa eu só diminuir ela, que ela tá muito grande. Aí. Gente, ficou da hora, assim? Com a boneca assim, 3D, ficar desse jeito? Queria dar uma mudada, né? JP vai tomar tanta água que poder ganhar. Ah, tá. Entendi. É, pois é, na verdade, o objetivo do capivara é me matar eu tomando água, né? Esse é o objetivo dele. Ah. Deixa eu ver se. E tomei uma. Eita! AD? Quer dizer, propaganda, né? Claro! ならよかった。では、まずは説明しよう。この研究プロジェクトは、スパントマット学院が長年取り組んできた地脈の流れをモニタリングするために立ち上げられたものだ。Ah, que bom! スメールの引き用内では、 Então, é o que eu falei, o objetivo do capivara é me matar de água, né? Essa é a missão dele, né? ことが多い。原則として戦闘能力を持った人員のみを派遣することになっている。君たちがすべきことは、秘境の奥深くまで進んで、地脈の異常状況を記録することだ。もし危険な状況に遭遇したら、 自分の身を守ることを優先してほしい。あ、いや。よし。僕からの説明は以上だ。準備ができたら、秘境に入ってくれ。Com certeza ele ia pensar nisso, né? Pelo jeito, né? No desafio do evento, a renovação das rosas, você precisa formar 3 equipes para lutar 3. Você pode resolver por essas com base. Mais fácil a gente morrer sem água do que tomando bastante. Pense nisso. É, isso aí é verdade, né? Tem muita gente que não é, realmente, eu entendi o que você quis dizer ali. É, realmente. A água é importante, né? Mesmo que eu não goste, mas eu tomo de vez em quando. De vez em quando. Tá, eu tô lendo aqui pra entender a renovação de rosa, você precisa de 3 equipes, ok. Tenho 3, na verdade tem 4. Todos os inimigos dentro do... Ah, tá. A forma sua equipe e os personagens conectam. Ah, interessante. Ah, tá. Em cada equipe, duas habilidades
de suporte pode ser selecionado para ajudar nos combates. Entendi. Tá, e aí? Precisamos de mais pessoas. Não podemos lidar com tantas. Quer saber? Faça o máximo que puder sobre a Lissa. Então, vocês conhecem a Lissa? Sim, tem algo estranho. Ué? Tem algo estranho nisso? Não imaginava... Ai, gente, tá no automático. Depois vocês leem aí. Que vai estar salvo no YouTube, aí depois vocês dão pausa e leem. Tá, então... Aqui, ó, olha. Foi aqui, ó, que eu... Que eu fiz isso aqui. Tá, entendi. Caramba, eu sou muito cabeça mesmo. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Espelho, espelho meu. Não é espelho, é um portal, né? Deixa eu ver aqui. 40. Ixi, Maria, eu tô muito lá. Não. Que eu fico em silêncio porque vocês sabem que eu tô tomando água, né? Desbloqueei após 5 horas. Vamos tretar com esses bichos aqui? Eu posso usar esses personagens. Ah, é um evento de domínio. Você quer participar, Gabriel? Se quiser participar aí. Pra pegar alguma coisa. Vixe Maria. Aqui, ó. Você tem. Aqui, ó. Eu tenho aquela boneca que você tem. Eu não sei se. Vixe Maria, será que eu pego? Você leu os efeitos do domínio? Vixe Maria, peraí que eu não li, não. Peraí. Não, pera. Eu recomendo do que morrer e não saber por quê. Não, mas como que eu posso ler isso aqui? Detalhes, né? Não, isso aqui na verdade não é. Ué. Ah, tá aqui. A renovação das... Tá. Defia Júdia. Alcance o rank da aventura 20. É esse aqui, né, Alia? Acho que eu tô lendo certo. A canção do dragão da... Ah, complete a missão do Arconde. Canção do dragão. Interessante. E a missão lendária Trabalho Chato. Obrigado pelo lurk, Capivara. Para participar do evento. Ok, entendi, Capivara. No domínio não. Não, tela de evento. É aqui, ué. Isso aqui é evento, ué. Nos desafios, a renovação. Derrote todos os inimigos. Isso aqui eu sei. Pontuação baseada no tempo. Não é possível usar alimentos durante o evento. Ah, tá. Ué, mas aqui é evento, ué. Ou eu tô errado? Ou eu tenho que ver isso aqui? Evento especial, né? Tá na tela do dia do domingo. Ah, tá. Pera aí, que eu vou ver. Não, é isso aqui. No desafio do evento A Revelação, eu já li isso aqui. Você precisa formar 3 equipes. Lutar... 3 rodadas. Ah, tá. 3 equipes. Entendi. Então são 3 equipes, mas com 4 pessoas. Cada equipe. Entendi.
Informação da equipe. Aqui, ó. Eu entendi. Esse aqui eu li antes, no começo. É aqui, né? Bom, eu... Eita, nós saímos aqui. Não sei se vai dar. Tá, eu não sei. Será que eu uso... Ah, não. Vixe, Maria. Pera aí, que eu não sei qual que eu uso, né? Se a planta... Pera aí, eu tenho que ver os inimigos. Pera aí. Tá, vou precisar de... Não, não era aí, deixa quieto. Ué, não era aí, ué? Eu não entendi. Ué, mas aqui... Tá escrito aqui, ó. Você leu tudo menos o... Ué... Será que é aqui que você tá falando? Na verdade, você falou que é dentro do... Do domínio, né? Mas eu não tô achando. Aqui não tem... O efeito cobre literalmente Hã? Deixa eu ver. Terco da tela. Tá, não é aqui. Aqui não é. Aqui tá mostrando o que que é aqui. Aqui, ó. Detalhes do evento aqui, ó. Você falou que não é aqui. Bom, enfim, vamos começar, né? Eu tinha na Rida, mas... Oh, caramba, eu saí. Deixa pra lá. Tá bom. Eu preciso de... É, mas menos a Alissa. Alissa. Será que eu testo esses personagens aqui pra. Eu acho que eu vou testar, hein? Se bem que eu não tenho eles. Ah, tá, peraí. Ih, o único problema é que o chat tá na frente. Quando o personagem. Aumenta danos de todos os membros da equipe. Causando. Pelo ataque, aumenta dano. Esse aqui é bom, parece. Todos os membros da equipe obtêm. Então, esse aqui é a mesma coisa, os dois. Ah, esse aqui é. Ah, tá. De elétrico. Tá, esse aqui não é elétrico. Aumenta o ataque de todos os personagens. Ih, se bem que dá pra usar os dois, né? Só. Crítica.
Não sei se isso aqui é bom, mas... É porque o chat tá tampando, não consigo ler direito. Tá, vou com a Nahida. Não, peraí. Nahida? Oi, Fênix. Tudo bem? Bom dia. Vou com essa aqui, porque tá com uns negócios aqui. Ué, eu errei. Não é essa aqui, não. Se bem que eu vou precisar de... Não, a Nahida não precisa não. Eu tô bem. E você está bem, Fênix? Preciso de... Não, pera, eu errei. Vai essa aqui. Essa. Essa aqui porque ela é flecha, né? Porque eu preciso, né? Se bem que ela tá meio fraquinha, mas... Ah, um pouco. Espero que você melhore. Espero que o seu dia fica... Espero que no seu... Ah, como que tá começando o seu dia? Espero que esse dia seja bom pra você, né? Bom, eu não sei se... Eu acho que eu com certeza eu vou perder. Eu não vou... Como que é a primeira vez, né? Então vamos... Cada equipe deve com o tempo... Eu tirei, caramba, não é... Ué... Ah, tá. Não dá pra usar. Isso tá cheio... Ué. Ah, tá. É porque eu tirei. Tá, entendi. Pera aí. Eu esqueci qual que... Cada equipe deve conter... Tô entendendo. Tá, a elétrica é elétrica. Se eu colocar... Tá, então tem que ser... Ah, tá, entendi. Agora eu consegui. Consegui, agora eu consegui. Que eu queria. Tá. Aqui. Aqui. Agora... A Nahida. E essa aqui. Agora. Essa aqui. Vixe Maria, agora congelou. Bom, eu vou testar essa aqui mesmo. Se bem que tem... Com certeza eu vou, vai dar ruim. Vai dar ruim. Deixa eu ver aqui. Isso aqui tem... É, tem o... Tá. Essa aqui, como que tem a Raiden? Então, vai ser esse aqui. Ué. Pera aí. Ver, não sei, eu com certeza eu fiz tudo errado aqui, mas vou tentar, né? O pior é que eu li. Ajustar? Não, não quero ajustar, eu quero iniciar. Inabikari,
Eita, nós. Eita, nós. Tá. Ui, eu não vi. Tá, peraí. Depois eu tenho que ir lá no negócio lá do... Eu esqueci o nome, gente. Lá no... Nossa, qual é o nome? O Xalá, o Bully. Demorei, mas voltei. Oi, tudo bem, Zero? Ai, caramba. Pera aí. Aí, finalmente. Tô bem. Ah, que bom. Eu tô bem também. Eita, não. Espera aí. Caraca. Caraca, agora tá aumentando os bichos, hein? Oi. Nossa senhora. Oh, caramba, peraí. Eita, nós, espera aí. Ah, tá, eles são de água, né? Espera aí. Pronto. Tá. Ixi. Ih, meu Deus. Cadê? Oxi, pera que tá meio bugado aqui. Pera que tá bugando aqui. Aí. Eita, nós agora. Ah,
Na verdade, eu apertei o botão errado, né? Aí, eu me chamo Violeta. Ué, prontinho, entrei no seu... Ah, tá bom, vou colocar você lá no cargo. Deixa eu ver, no cargo de streamer, né? Ah, você tá jogando Genshin? Ué, como é que eu faço mesmo? Ah, aqui. Pronto, você já tá no cargo de streamer. Agora de novo. A sorte que o nível assim tá bom pra mim, né? Se não tivesse bom, aí eu ia. Aí ia ser uma complicação, né, Alian? Mas aí com a sua dica dos artefatos e da arma também, né? Aí tá. É, porque a minha personagem tá 40, né? Aí eu vou ter que subir de nível dela pra caramba também. Olha, ah, não. Não, não acredito. Ah, agora tá mexendo comigo, né? Tá, bora lá. Com ela, essa aqui. Olha, as personagens que eu gosto, hein? Cadê as personagens que eu gosto? Essa aqui, pronto. Se bem que nesse jogo não é questão da personagem que você gosta, né? Tem que ser uma personagem bom, né? Mas eu quero experimentar. Mas os monstros tá... Daí tá livre 40, então tá fácil. Acho que você me deu sorte. Ué, por quê? Por quê, Zero? Não, e o pior... Sabe, eu consegui a Nahida com um tiro, você acredita? Eu consegui um tiro com a Nahida. E a primeira personagem que eu tinha cinco... Personagem de 5 estrelas. Eu fui dar um tiro, mochileiro, peguei uma arma 4 estrelas e veio bem a do meu. Eu queria rir. Olha! Que bom, hein? Tá. Não, eu apertei o botão errado. Ah, não, voltou. Ah. A Nahida é muito boa, então. Ou não? Caramba. Tá. Peraí, primeiro, deixa eu... Tá, o meu... Ah... Falando nisso... Zero, você é um dos inscritos... Nossa, eu falei errado. Você é um dos seguidores porque eu não lembro. Porque falou que você é a primeira vez que estava no chat aqui. Acho que é, né? Porque para escrever aqui, acho que tem que... Eu não sei se eu coloquei aqui. Ah, entendi. Deixa eu ver aqui. Não, eu apertei o botão... Eu te segui sim. Ah, tá. É, não, é porque eu... Ué? Nossa! Eu nem percebi. Caramba, eu não percebi não. Ué? Ué?
Peraí que eu tô apertando os botões. Eu te conheci pelo chat da... Ah! Nossa, faz tempo, né? Tá seguindo? Acho que tava em off no dia. Ah, verdade. Por isso que não apareceu aqui. Nossa, é verdade. Caramba. Acontece muita coisa. Nossa, tô apertando o botão tudo errado. Que é tudo contrário aqui o meu controle. Deixa eu ler aqui. Aumenta o dano da reação de revinda de todos os membros da equipe. Ah, tá. Aumenta dano de todos e... Tá. Aumenta dano também, supremo, só que alimento supremo aqui. Todos os membros da equipe. Tá com bônus. Esse aqui é a pessoa que tá com fogo, elemento fogo. Vou usar esse. Acho que no primeiro não... Tá. Tá, aqui, acho que eu vou colocar aqui. Eu vou ter que colocar aqui, porque eu não coloquei nenhuma personagem com vento. Vou colocar... Não, pera, calma. Tá, agora eu vou ter que colocar... Não, peraí. Eu tô errando os botões. Vamos ver se eu vou morrer rápido aqui, né? Porque como sempre eu morro rápido, né? Deixa eu ver como... Ah, ela... Olha... Gente, ela é muito linda. Aproveitando, eu tô testando os personagens, né? Ah, ela solta água viva. Deixa eu ver. Caraca, ela é forte, hein? Tá, ela é forte, ela vale a pena também. Olha, pra mim ela é forte, hein? Tá, eu quero usar essa aqui. Tá. Ah, não deu tempo pra usar, caramba. Ela é fortona. Ela rouba o papel do... Depois do meu time. Ah. Ah não, eu apertei o botão errado, caramba. Oh meu Deus. Meu Deus. Ixi, os personagens estão fortes agora. Caraca, são loucos. Nossa, eu tenho que prestar muita atenção como que eu faço aqui. Peraí. Ah não, apertei o botão errado de novo. É que zero, é porque assim, eu não sei muito, né, as mecânicas do jogo, né,
eu não sabia os artefatos. Aí eu fazia tudo errado. Eu coloquei até artefato tudo errado. Aí os meus personagens estavam tudo fraquinhos. Sim, só quis dar uma dica mesmo. Não, tudo bem. Não tem problema dar dica não, eu aceito. Nossa senhora. Ah, eu não entendo nada ainda. Ainda tô entendendo como é que funciona esse negócio de artefato. O meu amigo aí, ó, o Alian, ele entende, viu? Ele que tá me ajudando essas coisas aqui. Ah não, eles são de água, caramba. Peraí. Nossa, explodiu aqui. Abaixo dele é melhor você focar em upar os personagens de level. Então. Aí. Bom, eu acho que eu já terminei, né? Eu vou ter que pegar as recompensas. Será que tem recompensa aqui? Uma coisa que não dá pra negar do Genji é que ele é graficamente lindo, né? Pior. O gráfico é lindo, a história é linda. Os personagens também. Todos são lindos, por isso que eu adorei esse jogo. Ah, o que dá uma raiva, viu? Pra pegar esses negócios aí. Quer dizer, esses negócios não, como é que fala? Eu tinha que matar um chefe pra liberar. Nossa senhora, eu fiquei muito tempo jogando. Tentando matar. Complete todos os desafios. É, não é. Dá pra mudar de dificuldade de o domínio. O triste dele é ser um gacha. E isso é muito dependente da sorte. É, tem que ter muita sorte, né? Eu, às vezes, não tenho sorte. Eu dei sorte porque eu queria muito a Raiden e veio. E só veio, assim, eu só tirei uma vez, mas com 10 tiros. Até o clipe aí. Os que são tipo uma fase de jogo de plataforma não dá. Ah tá, você tá falando com a Lian. Ah, sim. Se bem que eu tô juntando aqui. Gente, eu vou fazer esse evento aqui. Vamos participar. Só que com certeza eu vou ter que tirar aqui. Ué. Aí, vai aparecer o chat de vocês. Eu acho que não.
que eles te... Ah, tá. Vou entrar aqui. Vamos ver. Talentos para ouvir como a melhor equipe. É porque tava escrito que tava no modo fácil embaixo. Ah, eu não tinha percebido não. Caso você também quer se tornar um rapper, negócio de rap, com a melhor guia, pai me pode fazer qualquer coisa. E rimar não é essa sessão, eu falei errado. Mas de fato, do grupo organizado. Tá vendo, gente? O chat fica aqui na frente, aí eu não consigo enxergar. Mas o fato do grupo... Então, o que a Paimon faz melhor? Cantar ou dançar? A Paimon, o que ela faz melhor é comer, né? A Paimon é bom em ser fofa. Fofura também é um ponto forte em apresentações. Isso. Vamos procurar já a diretora. Ok. Tá, segundo a tradição, os atores devem prender o cabelo, pintar o rosto, vestir fantasias elaboradas e fazer todo tipo de preparação antes de subir ao palco. Falei errado. Se você tiver tempo, ajude a Yundi a preparar o seu vestiário para a apresentação. Eita. Nossa senhora, foi tudo errado. A Paimon já contou as peças que falta. Que tal agradecer a Paimon? Tá, você obteve todas as peças, pressione. Tá. Tá, tem tempo. Ok. Compensas, confirmar. Eita, quanto diferente decorações de palco são colocadas juntas. O palco ficará em estilo diferente. Experimente diferentes combinações e se surpreenda. Opa. Declarar o palco. Ué. Ué. Tá. Isso aqui eu faço depois. Espera que eu errei. Deixa eu tirar aqui o do jogo. Senão vocês vão ver meus negócios aqui. Tá. Ok. Ué, o jogo não apareceu, gente? Aí. Agora apareceu, né? Ok. Opa, chegou um e-mail. Tá. Deixa eu ver um... Peraí que tem um... Tem um negócio aqui que eu posso liberar, mas... Tem esse aqui que eu liberei. Vamos ver isso aqui. Ah, dá pra resgatar. Aqui.
Vamos lá. Ixi, gente, só um minutinho. Nossa, eu ia apertar o botão errado aqui. Deixa eu ver se vai dar. Vai dar cutscene. Tá. Tá, mais fácil a gente não, esse aqui é o comentário velho.人を手配してくれませんか。もう半日も経っているんですよ。すみません、すぐに動けるような冒険者は今のところいないんです。あ、ちょうどいいところにいらっしゃいました。こちらは雲観社のマネージャーのインネイさん。今教会へ依頼を出そうとしているところだったのですが。旅人さん、あなたが雲金がいつも言っているあの旅人さんですか。 Ué, gente. Nossa, gente, peraí. Após alguma... discussão, a Tonzela Divina brinca com meus amigos. Eu descobri que ainda há muito o que aprender. Fui ao passe de Linju, eu acho, né? Na esperança de ganhar alguma inspiração. Voltarei dentro de um dia. Portanto, não se preocupe. ユージ。もし舞台に運気がいなかったら、常連私たちも。ウェイ、マイス。説得したのですが。いや、あしかじゃフィザサミッション。この方はその気になると帰らないどころか、自分の身の安全すら気にしなくなってしまうんです。あんな危険なところに芝居の稽古をしに行くなんて、もし何かあったら、お客さんたちに何と説明すれば。では、もしどこか怪我をしてしまったら、 このリーユへ全体の損失になってしまいます。見ての通り、こんな状況でして、その、この依頼を引き受けてくれませんか? Tá, ué, mas... 助かります。どうか、彼女を安全に連れ戻してください。 Gente, eu já fiz essa missão, vou cancelar essa missão. Não, peraí. Ah, entendi. Poxa, era aqui. もう少し探す人を増やしてください。あれからまた半日が過ぎようとしています。 どうか彼女の実力を信じてください。あ、戻ってきたようです。いいね。戻りましたよ。ué, peraí. いいえ。
Gente, peraí que eu vou ter que cortar aqui. Cortar não, passar isso aqui, porque esse aqui eu já fiz. Aí, ó. É a mesma resposta. Eita, eu não sabia não. Poxa, dá pra cancelar. Tá. Não, peraí, não é aqui. É aqui. Não, eu não vou fazer essa missão, não. Vou fazer as missões aqui que eu preciso. Na verdade, eu vou precisar liberar o chefe que eu não liberei, né? Esse aqui. É, né? Porque faz tempo, né? Vamos ver se eu não vou fazer meio... uma coisa errada aqui, né? Bora lá então, continuar. Tentar matar isso aqui, né? Pera aí. Ué, não liberei aqui não. Os bichos não estão aqui. Ah, estão aqui. Ah, pera aí, eu não posso matar isso aqui não. O problema é que ele tá perto do slime. Não, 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 não chega perto do slime. Não ataca o slime. Ataque isso aqui. Do slime. Ah não, pera aí, eu não preciso do slime não. Caramba, dá pra fazer isso aqui, ó. Pera aí. Caramba, eles conectam aqui mesmo. O problema é que eles vão me atacar, né? Vem cá, meu filho. Será que deu certo? Não, não deu certo não. Peraí. Vou colocar aqui. Peraí. Deixa
Deixa eu ver. Não dá certo, não. É complicado, hein? É, aqui eu acho que eu vou desistir. É, não consigo não. Vou ter que fazer isso aqui com calma. Não adianta fazer isso agora, senão... Tá, vai. Tá, eu tenho que ir aqui. É, realmente eu tenho que liberar aquilo ali. Aquilo ali eu vou fazer com calma. Eu vou fazer a missão principal agora, né? Ah, tem as missões aqui. Ah, eu ia no bullying, né? Vamos no bullying, então? Peraí que eu esqueci o botão. Aqui. Ué. Ah, tá. Não, peraí, eu errei, não é aqui. Tem uma casa aqui. Deixa eu ver, tem que ver que casa é essa, né? Tá. Eu vou colocar a casa. Pera aí, tem que ver onde que tá a porta. Ah, a porta tá aqui. Pronto, coloquei a casa. Eu não sei pra que serve essa casa, mas... ela tá aqui, né? Tá. Colocando decoração por... por favor, aguarde. Ah, tá. Tá guardando aqui. Opa. Tá, Genshi do The Sims Mod. Pois é, né? Deixa eu ver se eu vou fazer alguma coisa aqui. É, sua live me deu sorte de novo, Kaká. Mochileiro. Constelação. Caraca! É só minha live mesmo que deu sorte pra você? Caramba, que bom. Fico feliz. É, deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui. Deixa eu ver o que é isso. Eu não sei o que que é. Tá, gente. Eu esqueci o nome da, dos bichos que eu dei. Eu acho que essa aqui é a Julieta. Gaspar? Eu acho que é o nome dele, é Gaspar. Tá, aí tem a... a gata lá dentro, só que eu esqueci o nome da gata. Eita, não é aqui não.
Oh, meu Deus. Oh, meu Deus do céu, peraí. Eu vou ter que ir aqui. Caramba, eu quero ir... Aí. Nossa, tem bastante isso aqui. Ah, tá, é aqui. Nossa, é igualzinho aqui no Japão, hein? No templo. Ah, é lá no fundo. Eita, nós! Coreva, coreva. Meio no gaisen wa hatashita tabibito dewa nai ka. Jinjai wa gan hodoki ni? Omae ga yon. Jodanja, matte otta so. Miko mo kibun ga ii mitai da na. Sou ja. Naganen atte inakatta kyūyū to hanaseta no ja. Ureshii ni kimatte oru jaro? Tokoro de, sono go kiitan ja ga, masaka Fadui no shikkōkan to gozenjiai o shita to wa na. Sono dokyō wa shōsan ni atai suru zo. Tá, foi por um impulso ou não sei que me deu. Shōmen kara shukujō taosu to wa nanji no jitsuryoku wa warawa no yosoku o koete oru. Maa, tomokaku, katta nara sore de yoi. Medetashi, medetashi ja. Yatto Fadui no keikaku o ikkai soshi dekita na. Sukonakutomo konkai wa kami no kokoro o ubaware nakatta. Mate, Kami no kokoro to itta ka? Sore wa koma no yō na mono de wa? Sō da zo! Miko mo mita koto ga aru no ka? Shichin ga mottete, tenkū no shima to tsunagatteru Kami no kokoro da! Dou shitanda? Are nara, warawa ga sashidashita. Eita, a minha voz não sai. Que susto, saiu. Sou de nakereba. Ika ni shite zanhyō kara nanji no inochi o sukutta to omou? Ah, já se foi há muito tempo então. Zanhyō wa ima ya Fatus no dai 6. Obrigado pelo follow. Luffer, tudo bem com você? Wara wa mizukara no inochi o kakete tatakau yō na seikaku dewa nai zo. Obrigado pelo follow. Mas por que o... Nossa senhora, Gonosis, eu acho que é o nome, né? Estava com suas mãos. Ixi, tá suspeitando da Paimon, Aria. É, porque ela... Vocês já pesquisaram o nome da Paimon no Google? Você já pesquisou, olha? Eu escrevo o nome dela, aí escreve sobre. Caraca, coitada da Paimon. É, pelo visto, eu acho que você não gosta da Paimon.
Ixi, então você já sabe na história da Paimon, né? Não é à toa que não vimos mais Scaramouche, né? Ou nunca imaginei eu avaliar tanto dinheiro. Será que a Paimon é do mal? お礼のためじゃ。本当か？ランジラがテイワと全土を旅するというのなら、稲妻の旅も一段落ついたことじゃろう。お礼として、この先の道のことでも、今までの疑問のことでも、わらわがランジラに答えようぞ。 Vixe, nossa. Tem gente que teoriza que ela é uma deusa desconhecida do começo do jogo. Eu suspeitei que a Paimon seja de Celeste. Nossa senhora, agora tem duas pessoas aqui falando da Paimon. Sobre... Beleza. Sobre... Depois, agora eu vou comer, tá? Sobre a marionete da Shungo, ou sobre a antiga Shungo Raiden, ou sobre meu irmão, opa, ou sobre a próxima parada da minha jornada, não tenho mais perguntas. Será que eu consigo apertar em ordem? Vou apertar em ordem aqui. O Shogun 神であるアヤツにしかわからぬことなのかもしれぬな。じゃが、ランジラが興味を持ちそうなことはなくもない。エイが自身の神の体を改造する前、原型の人形を想像したことがある。じゃ、ライデン将軍は3人いるのか？いや、あの原型はただ実現性を確認するためのもので、 見た目も知能もエイ自身を設計に作られたものではない。エンテッシュ。いわば試作品じゃな。当時の計画では、それを直ちに廃棄する予定じゃった。しかしエイはそれを残酷と思ったのか、それの体内にある力のみ封印することを選んだんじゃ。その後、あれはただの人のように、己の意志を頼りに稲妻の土地をさまよい続けた。 ファデュイに目をつけられるまでは。ファデュイ。そしてその原型の人形はファデュイたちに調整され、力の封印が解かれたんじゃ。いや、封印前よりも強大になっているかもしれぬな。あ、deixa eu ver aqui. Você não está falando dele? うん。神の造物であり、 神の心を奪ったもの、原型の人形とは残響のことじゃ。そんなことがあったなんて。そうじゃな。偶然と言うべきか、運命と言うべきか。Tá, sobre a antiga Shungo Raiden. 汝のような異教の者が雷神が変わったことを知っているとはな。 稲妻の民ですらめったに知られておらぬことじゃ。そう、モラクスが言ってたんだ。雷神バールが亡くなったって。うむ。じゃが事実を言えば、バールとバールゼブルは創世の魔人。ゲーム、ジェミウス。創世の魔人。彼女らは力を合わせて魔人戦争に勝利し、バールが幕府を設立した後、 バールゼブルはバールのおそばとして影武者となった。バールゼブルは何時の娘であの絵。realmente、あ、パイモンは flutua。そして、eu nunca vi ela andando。誠という。世間からすれば、両者は常に一体の存在で。agora eu não entendo。tô com uma dúvida。será que ela é uma fada? ou ela é uma deusa também? 大殿将軍の肩書であれ、常に両者を指すものとみなされていた。あの時までは。あの時？数百年前、
わらわが参加しなかった戦争で誠が死んでから、エイが表舞台に出るようになったんじゃ。エイもショックだっただろうな。姉妹だから。Não sei, Luffy, não sei, Luffy. Há várias centenas de anos. A deusa desconhecida é aquela do começo. Ah, sim, sim, aquela lá eu... Aquela lá é desconhecida mesmo. Não sei. Talvez a Paimon... Ela anda, né? Mas a gente não consegue ver. Qualquer momento, eu com certeza vai ter ela andando aí. No chão. Não flutuando, né? É verdade, né? Ela só flutua, não anda, né? Caraca, será que ela sabe andar? Essa é a pergunta do Luffy. Foi bem interessante. Há várias centenas de anos. Ei, na kawatta no ma ano toki kara ja. A yatsu ga ushinatta mono no naka de ichiban okikatta no jaro. Sonna koto ga atta no ka. Nanka dandan Ei no koto ga wakatte kita na. Demo Makoto tte donna kami datta n da? Kanojo to wa nagai tsukiai dewa nakatta ga inshou dewa優しい神じゃった。常に目の前にある輝かしいものを大切にしていたの。そうだったのか。Eu vou perguntando essas coisas aqui pra entender a história, né? すまぬ。それについてはわらわもさっぱりじゃん。ナンジラの言ったあの神についてもな。じゃが、もしナンジラがエイを疑っているのなら、それは少し考えすぎじゃ。エイはナンジラがあったという神の特徴と異なるだけでなく、はるか昔に神の心を自ら放棄し、天空の島とのつながりを断ち切っておるんじゃ。Depois de conhecê-la, Nossa senhora, não acredito que tenha sido ela. それはよかった。さもなければ雷神の眷属として、わらわたちの関係も微妙なものとなってしまうからの。安心しろ。オイラたち、お前とは喧嘩したくないから。ナンジラが目的を達成できることを願おう。すべての真実を知るがよい。ナンジの兄の痕跡については、わらわも持てるすべてのものを利用して調査する。アヤトから借りた終末版の手下も含めてな。何か情報を手に入れれば、Última pergunta, gente. Inazuma no ato wa sou já na. Sumeru ni iku no ga raku jaro. Oxi, mas acabei de sair lá. Sumeru ka. Kore made ni mo takusan Sumeru no gakusha ni wa atte kita zo. Umu. Sumeru wa chie no kami o motsu kuni. Karera no chie to chishiki no tankyu wa tomaru koto o shiranu. Ja ga sono shuchaku wa時に不可解なことにつながることもある。例えば、スメールでは、知識は資源として統一管理されているんじゃ。知識が資源？うむ。じゃがその決断をしたのが賢者たちか、クラクサナリデビかはわからぬがな。クラクサナリデビ？なんか、かわいい名前だな。お？知らぬのか？クラクサナリデビはスメールの信仰する神であり、スメール人が使う彼女への愛称じゃ。ナンジラも彼女に確認したいことがあるんじゃろう。うまくいくことを願ってるぞ。Tá, agora sim. そうか、わかった。そうじゃ、旅人。わらわが送ったお守りはまだあるか？ Tá, é claro, vou guardá-lo em um lugar seguro.大事に取っておく。それだけか？わらわはてっきり、ナンジがそれを胸の前の一番目立つ場所にかけ、これはエイチと美貌を兼ね備えた八重巫女様からの贈り物だということを、これから会う人一人一人に言うのかと思っておったぞ。誰がそんなことするんだよ。まあよい。ところで、Se reunida com meu irmão, eu acho. Soca.
じゃがそれは何時の小さな目標に過ぎぬとわらわは思うぞ。何時にとって願いとは浮世も正解も超え運命と共に輝くものであるはずじゃ。Pensei que o chat estava bugado. 神の目がないのはその願いがまだ生まれておらぬからかもしれぬな。これからの旅でそれを見届けてくるとよい。Tá, finalmente. Nossa, cheguei no nível 36 já. Aqui eu seria o quê? Interessante. Ah, como que eu não tenho? Hã? Não, eu sei. Tá, deixa eu... Não, esse aqui não. Esse aqui é da... Então bora aqui, né? Ué, onde que tá a missão? Tá, a missão não é pra cá. Ah, para outro lugar. Ah, é do Yui. そしたら近々思いがけない再会を果たすかもしれないと巫女さんに言われまして。キャサリンが神社におみくじ？なんだか珍しい光景だな。あ、いやそこじゃなくて、お前たった一日のうちに稲妻まで行って帰ってきたってことか。ここリーユエだぞ。私もたまにはプライベートを楽しみたかったもので。それでさっき言ってた思いがけない再会ってオイラたちのことなのか。さあどうでしょう。ただこの期待感が胸にある限り誰と会っても嬉しい気持ちになれそうです。はあ、オイラたちほぼ毎日会ってるけどな。おいおい、キャサリンが喜んでくれてるなら別にいいか。Um reencontro inesperado ou talvez. Ah, o mãe no kimochi, oira mo wakaru zo. Miko-san no itta koto ga atatteru to ii na. Datte, o mãe no onii-san wa. Sono ochikonda go yousu, watashi, nani ka furete wa ikenai koto o itte shimatta no deshou ka. Aya, daijoubu da, kini shinai de kure. Sore yori mo. 依頼の話に戻ろうぜ。何かオイラたちにぴったりな依頼はないか。ええ、それでしたらちょうどいい依頼があります。甲府の方からの依頼でして、双眼鏡園を調査してほしいとのことです。え、そこって封鎖されてたよな。もう解除されたのか。詳細については依頼人の月木さんに聞いてみてください。彼は今双眼鏡園の近くにいるはずです。おう、わかった。ありがとうな、キャサリン。それじゃ、出発するか。はい、星と深淵を目指せ。今回は本当に深淵を目指しているようですね。幸運を祈ります。あ、アビスムでノーヴォ。ドロガ。タ。オンジセリアイス。Longe pra caramba, hein? Nossa, aqui. Nossa, o cara já tá aqui me esperando. Konnichiwa! E
月月か？オイラたち冒険者協会の依頼で来たんだけど。ああこんにちは。その依頼なら俺が出したもので間違いない。ん？そちらの方はどこかで見たことがあるような。Tá, a minha história. Tá, minha história é complicada. Ou, bem, vamos voltar ao que interessa. Soga, wagatta. Mazu wa jiko shoukai o sasete kure. São, né? Ore wa Getsuki. Tsui senjitsu, sougan kyouen. Sou bem paciente mesmo. Você pode levar 32 anos para ir onde ele pede, que ele vai ficar esperando. Pois é, né? Pode chover, pode ventar, ter trovão, tempestade aí, eles estão lá esperando você. Mário. Esse NPC aí parece um Mario bombado, sem... É o Mario sem chapéu, né? その昼チャールたちを確認できるのは行きの片道だけ。中に入ったらもう出てくることがないらしい。しかもこの間から似たようなことがさらに増えていてな。あの昼チャールたちの目的は、あの後あいつらはどうなったんだ？何か悪いことでも企んでるんじゃないかと。マリオボンバード、essa foi demais。そういった考えが次々とコーフたちの頭をよぎり、恐怖のあまり仕事に手がつかなくなってるんだ。É o Mario versão do Genshin, né? その気持ち、オイラもわかるぞ。聞いただけで鳥肌が立ってきた。Não quero nem imaginar como que deve estar agora lá dentro do despenhadeiro, né? Ou essa é realmente uma situação bem bizarra. Ah, mitsu kara umareru kyoufu koso ichiban osoroshii mono da. Shinsou o tsukitomenai kagiri, dou ni mo anshin shite hatarake sou ni nai. Kono irai, oira tachi hontou ni ukeru no ka? Sono, Kou-san, mo sukoshi kankai sasete kurenai ka? Deixa com a gente. Uma situação tão peculiar, ou creio que tem algo a ver com a Ordem do Abismo. Soka. Yoshi. Wakatado. Oira mo kanbaru. Moshikashitara, omae no kazoku no tegakari ga mitsukaru kamoshirenai shi na. Sore ni ここで引いたら。Voltou, gente. Eita, a live voltou. Vixe Maria, eu acho que vocês perderam o diálogo, né? Voltou a live, né? Eita. Voltou? Vixe. Ficou fora do ar por alguns segundos só. Sim, sim. Eu vi, é por isso que eu fico vendo aqui no telefone se tá travando ou não. Agora voltou.
Deixa eu ver. É, voltou. Ainda bem que eu não apertei nada, né? Que uma hora ia voltar mesmo. Não sei por que que deu esse problema. Ué, peraí. Aqui é o OBS desconectado. Aí, é. Desconectou e conectou de novo, não sei como. Foi por sorte mesmo. Bom, bora lá, né? Eu acho que vocês perderam o diálogo. Eu falei errado. Eu não lembro o que aconteceu. Tá. Complete a destruição. Ah, não. Eu tenho que Peraí. Peraí, só um minutinho. Missão. Tá, não é aqui. Ué, não tem ela aqui não. Como que eu vou desbloquear? Complete a destruição da chave de rocha dos... Hã? Hã? Ah, encontre uma maneira de entrar as minas subterrâneas. Ah, tá. Pera aí. Tá, eu não entendi nada. Encontre as minas subterrâneas. Complete a destruição às chaves de rocha. Encontre uma maneira de encontrar as minas subterrâneas. Vixi! Eu não sei se eu vou conseguir encontrar, né? Subterrânea. Se eu não conseguir encontrar, gente, aí eu vou ter que fazer outra missão. Será que é aqui? Aqui é mina. Não, tá fechado aqui. Tá escrito cuidado. Bem que eu tô ficando com fome, na verdade, né? Aqui seria meia-noite. Vai dar meia-noite e 40. Que eu não sei se eu faço essa missão. Não sei se eu deixo pra próxima. Acho que eu vou deixar pra próxima, gente. Deixa eu só clicar aqui. Bom, a live durou um pouquinho, né? Pelo menos só pra... Ah, eu também vou jantar. Na verdade, eu vou jantar, né? Mas eu vou dar uma raid aí. Muito obrigado, Zero, Luffy, por follow. Muito obrigada a todos. Enquanto isso, você tá almoçando, eu vou dar uma raid pro meu amigo aqui, tá bom? Né? Almoçar e vendo alguma coisa é muito, muito bom, né? Bom, gente, eu sei que foi muito pouco tempo a live, porque a live dura. Eu tentei te mandar um pedido de amizade no Discord, mas não consegui. Não.
É porque teve alguns problemas no Discord, então eu evito. Mas eu deixo que eu te sono. Quando que eu dar a rádio pro meu amigo, eu adiciono você, beleza? Tá bom? Mas não se preocupa, não. Bom, gente, amanhã é. Nem sei que horas que vai ser amanhã. Deixa eu ver que horas que vai ser. Eu vou ver o meu cronograma aqui. Ah, tá. Amanhã. Aí no Brasil seria 10h30, que vai ser 10 horas da 10h30 da noite aqui. Mas eu agradeço a todos que estavam assistindo. Bom almoço para você. Hã? Como é que é? Sério? Qualquer coisa, pede no meu Discord postando. Ele tem. Ah, tem. Ah, tudo bem. Qualquer coisa, pede pro meu DC. Ah, sim, o Bolsa Família, né? Oi, ah, eu vou beber água. Obrigada. Entendi. Bom, gente, eu queria agradecer a todos quem tava assistindo. Falta um follow pra. Não. Olha. Tá bom, então. Eu vou dar um follow aqui. Follow não, raid aqui. Não, eu já cheguei no 200, olha. Bom, enfim, até amanhã, gente. Boa noite, Alian, e boa tarde a todos.